Olá, gente! Feliz Ano Novo! Então, vamos trabalhar porque BBB 24 já começou com a Casa de Vidro. Nossa, gente! Temos aí os quatro participantes, que é a Giovanna, o Gabriel, o Manuel e a Paula. Mas a Giovanna é muito parecida com a Vitube. Será? O que que vocês acham? E também teve uma treta entre Gabriel e Manuel, pode ver aí. Dentro da casa, gente, aconteceu algumas coisas aí. E também tem um momento que os participantes da Casa de Vidro entraram. Todo mundo estava feliz, mas do primeiro momento eu gostei da Paula e do Gabriel. E eu a torci para os dois, eu não conheço de nenhum lugar, mas gostei do vibe deles. E da Giovanna não gostei. Ela teve uma atitude assim muito. Falava muito para mim e eu não gostei muito. E aqui esse momento que o Gabriel está aí já pro confinamento, gente. E todo mundo votou e votaram certo, graças a Deus. Aline tem 41 anos, que é cantora, todo mundo conhece, nossa gente. Eu tô feliz, gosto muito da Aline. A Bruna tem 23 anos e é atriz. E também tem algumas curiosidades. Pode ler aí. Da Bruna. A Aline também tem curiosidade. O César também, gente. Tem novidade, gente. Eu tô a gostar, né? E a Paula. Que eu gosto, não sei, alguma coisa me bateu no coração e eu gostei. E também o Gustavo, como podes ver aí. O que que você acha? Tem também algumas curiosidades. Podes ler aí. Gente, eu tô muito feliz e tô a torcer já para alguns participantes, né? Não são todos, mas tem alguns. E para você conhecer o Na Gustavo fazenda com meu mais. pai, eu trato dos Ele trabalha animais, com o pai ajuda a dele, limpar pasto. gente. Com animais. Eu gostei de ver ele no cavalo, não sei. E daí, gente, o voto final que a Paula e Gabriel entraram na casa. E também o Fred tem 33 anos, é jornalista, nossa gente, é influenciador. Ele faz vídeos, gente. Eu acho que ele quer ser jogador, né? E o César tem 34 Bom, anos eu sou e ele é enfermeiro. Uma pessoa enfermeiro. muito sorridente, muito feliz, Ah, de ele bem com a gosta muito da vida, vida, com se aquele lado divertir. jogador que não se deixa Gostei. E se intimidar. gostaste desse vídeo, tem muito mais, gente. Até a próxima!